dar o sinal? Detectei alguma coisa, mas está fraco, sem confirmação. Ouvi o barulho. Comandante Briggs, detectei o núcleo de dados. O sinal está fraco. Tem certeza que está com as coordenadas? Reforce o sinal, eles precisam me ouvir. Comandante Briggs, já sei onde o Cooper está. Ele pegou o núcleo de dados do PT. Deve estar com o kit série. PT, Cooper, qual a sua situação?